Durante a 10ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Sinop, foram aprovados 6 projetos de lei, 6 requerimentos e 25 indicações. Dos projetos aprovados, 2 são de autoria do Poder Executivo. Um altera a Lei 3.156, de 19 de dezembro de 2022, que estabelece a reestruturação do Plano de Benefícios Previdenciários dos segurados e seus dependentes vinculados ao Instituto Municipal de Previdência Social dos servidores municipais de Sinop. O outro projeto do Executivo promove a alteração na Lei 3.123 de 2022, com relação ao Instituto de Previdência Social dos Servidores Municipais, a qual apresenta como uma das principais alterações a paridade dos membros do Conselho Deliberativo do RPPS, que passará a ser composto por 8 membros representativos, sendo 4 indicados e 4 eleitos. De autoria do vereador Adenilson Rocha, o projeto de lei 014/2023 foi aprovado em primeira votação e retorna para mais 2 apreciações em plenário. A propositura estabelece normas para a desburocratização sobre os processos administrativos da administração pública municipal. Ainda durante a sessão, foi criada a Comenda do Mérito Desportivo Marcelinho Boiadeiro. O projeto de resolução é de autoria do presidente do Legislativo, vereador Paulinho Abreu. É uma proposta de uma comenda para o esporte de Sinop, né? E um nome melhor, com o Marcelinho Boiadeiro, com a história que deixou aqui em Sinop, né? Não tem. E a gente até é redundante falar da importância que ele foi no esporte de Sinop, né? Principalmente para o Sinop Futebol Clube. Então, é um nome que, além de ser homenageado, cria-se essa comenda para premiar as pessoas ligadas ao esporte, sendo atleta, sendo dirigente, sendo um clube, uma associação, até um jornalista. Então é um prêmio que os vereadores vão poder estar indicando cada uma pessoa, uma homenagem por ano, para valorizar o esporte sinopense. Os requerimentos aprovados cobram informações sobre a aplicação dos recursos referentes à Lei de Incentivo ao Esporte, o quadro de dentistas que atendem na rede pública de saúde, esclarecimentos sobre as obras de infraestrutura na Rua dos Caxins e o relatório de acidentes de trânsito ocorridos em 2022. Entre as indicações aprovadas está a do vereador Elbio Volques, que solicita a implantação no município do programa Pequenos Atletas. Nós temos hoje um déficit de apoio a essa juventude do esporte. Então, o que a gente está querendo, o intuito desse anteprojeto e essa indicação, é, junto com o município trazer as empresas privadas com isenção de certos impostos para apoiar esses pequenos atletas, que amanhã é o nosso futuro. Então, criar um incentivo. A gente sabe, temos muitas crianças que não têm condições, muitas vezes, de praticar seu esporte onde ele se destaca. Então, seria o quê? Esse projeto é o quê? Ajudar essas crianças destaque em suas escolinhas de futebol, nas suas comunidades, que sempre aparece esse destaque, mesmo dentro das escolas, tem tantas e tantas crianças que se destacam nos esportes. Então, ele não é um objetivo das empresas pegarem qualquer criança e sair querer ganhar isenção. Não, essa criança tem que ser indicada, que ela tem um potencial de representar Sinop e crescer dentro do seu esporte que ele tanto gosta e tanto pratica bem. E nós temos tanta gente aqui dentro de Sinop, em vários e vários, vários esportes que se destacam. Então, muitas vezes essa criança não tem uma condição de exercer o que ele sabe bem. Se a gente, vamos pensar diretamente, sempre falam em futebol, só no futebol. Não. Muitas vezes, você dando oportunidade para uma criança descobrir um outro esporte, a gente descobre aquele talento que não teve uma oportunidade. E assim, empresas vão falar assim, vai apadrinhar essas crianças. E com isso daí, vai ter, lógico, uma isenção em cima de algum imposto. O vereador Toninho Bernardes cobrou do governo do estado que seja firmada parceria com a administração municipal para a instalação e implantação de um posto policial no bairro Alto da Glória. Sinop cresce a cada dia, a gente vê a dificuldade não só no Alto da Glória, mas bem como no Camping Clube, nas regiões mais distantes do centro da nossa cidade, e nós não disponibiliza hoje de nenhum posto policial nesta região. Todavia, os bairros
Cidade Alta, Vila Aurora, ao próprio Alto da Glória, a gente vê constantemente o índice de criminalidade aumentando naquela região em arrombamento, furtos, assaltos. E a gente vê, sim, a necessidade de, muito breve, uma parceria do Estado e município abrir um posto policial ali no Alto da Glória para estar atendendo a sociedade daquela região. O vereador Celcinho do Sopão solicitou melhorias em estrutura para o bairro Vila América. Fizemos uma indicação na qual nós estamos pedindo o plantio de grama na praça do Vila América e também estamos pedindo academia a ar livre. Uma cobrança bem antiga daquela população e óbvio que a gente como vereador daquela grande região que moramos lá, não só daquela grande região, mas de toda a nossa Sinop, mas a gente tem que atender aí, temos que fazer essa cobrança mediante ao Poder Executivo para que seja instalada essa academia a ar livre e o plantio de grama. A gente sabe aí que a Prefeitura está adquirindo aí uma quantidade grande de grama e a gente precisa muito levar isso para aquela população que tem nos cobrado com frequência. As sessões da Câmara Municipal de Sinop são realizadas às segundas-feiras, às 16 horas, no plenário Jorge Abreu.